Obrigado, meu amigo. Fico-lhe muito grato. Ah, de nada. E se o senhor quiser, eu posso continuar lhe acompanhando. Não, não. Muito obrigado. Não é preciso. Aqui pela calçada eu vou muito bem. A maior dificuldade é atravessar as ruas. Eu sei, mas daqui a pouco o senhor vai ter que atravessar de novo. Bem, mas... Afinal de contas, eu não tenho mesmo nada a te fazer. Eu sou um moleque que anda por aí à toa. Negrinho da rua. Aqui é a sua casa, seu Roberto? Não, eu venho aqui afinar o piano. Eu nunca vi ninguém afinar o piano. Será que eu podia ver o senhor trabalhar? Bem, não é um trabalho muito agradável, em todo caso. Um ótimo auxiliar. Então, por que a pessoa não tem sempre um auxiliar? Ah, o serviço mal dá para um homem sozinho. Bem, pode se dar um jeito. Ah, o jeito é pagar um ordenado a alguém. Pois olha, eu podia ser seu secretário sem compromisso nenhum com o senhor. Qual é o seu trabalho? Para lhe dizer com franqueza, eu nunca cuidei muito desse negócio de trabalho, não, sabe? Não. O que é que você vem fazendo na vida? Eu já fiz de tudo. Eu fui até contraventor. Contraventor? É. Eu passava a lista de bicho. Ah. Então você deve ser muito esperto, hein?
Bom, eu me defendo. Eu já fui tudo nessa vida, seu Roberto. Quer ver só? Eu já fui engraxate. Já fui jornalista. Hã? Não, já fui jornaleiro. Ah. Já fui menino de recado, já fui lavador de cachorro, já fui entregador de marmita, carregador de cesto na feira, vendedor de mozinha, vendedor de minguim, apanhador de bola de tênis. Já... Só me falta mesmo essa guia de cedo. São afinações, seu Patrício. Não há mais piano. Hoje todo mundo tem rádio. As moças só sabem tocar vitrola e só conhecem o teclado das máquinas de escrever. Ah, seu Roberto, o senhor está falando como se fosse um velho. Olha, eu me lembrei de um negócio muito importante para a nossa vida. O que é? Eu conheço um sujeito, sou amigo, um camarada, que é dono de uma fábrica de piano. Ele até me deve uns favorzinhos. Quem sabe que ele não está precisando de um afinador de classe assim como o senhor. Vamos até lá? Pode crer que vai adquirir um ótimo instrumento, um piano para toda a vida. Um piano que poderá servir ainda para a sua netinha. O senhor está me achando com cara de avó? Oh, madame, longe disso. A senhora é tão jovem ainda. A culpa é do piano. É um piano que durará tanto, tanto mesmo, que servirá... Um momentinho que eu vou falar com o homem. Sim. Possivelmente a senhora vai se agradar da sonoridade especial desse piano. É um piano para concerto. Já notou isso, não? Isto é uma maravilha de técnica, madame. E depois, por preço razoável. Bem razoável. Cavalheiro, eu não estou aqui escolhendo preços. Estou aqui escolhendo piano. Claro, madame, claro. Não se fabrica mais com esse material. A senhora pode crer que vai levar um piano que é uma verdadeira raridade. Eu sou muito sensível à pureza do som. E ainda não me agradei inteiramente. O senhor sabe, em minha casa, só se abrirá o piano para os grandes pianistas. Oh, minha senhora, Brailovsky exige sempre este piano. A senhora pode ter confiança. Esta casa foi fundada em 1905 e desde então... O senhor dá licença para dar uma parte? Quer daqui para fora, seu moleque? Era só o que faltava. Põe esse daqui para fora. Pronto. Eu não disse que o homem era meu amigo? Está tudo arranjado. Mas o que é, afinal? Ah, um amigalhão, seu Roberto. Vamos lá que o senhor vai ver. Vamos, seu Roberto. Não podemos perder tempo. Toca qualquer coisa aí para o freguês ouvir. Qualquer coisa. Logo antes que o homem se arrependa. Foi ele que mandou o senhor tocar. Thank you.
amigo não se importaria de tocar num piano maior? Absolutamente, o prazer é todo nosso. Esse é outro piano, muito sensível à boa música. Principalmente quando executada por uma pessoa assim, tão simpática. Maravilhoso, maravilhoso. Eu também sou muito sensível. Ah, o senhor também é? Sensível. Ah. Você já foi camarada, não foi, senhor Roberto? Foi, sim. Gratidão, seu Roberto. Viúva, bonita, rica. Foi pena o senhor não ver cada olho que ela botava em cima do senhor. Olha essa história. Ela pagou aquele piano de cauda de uma vez só. Assinou um cheque e tudo. Vamos abrir logo essa porta. Mas é um partidão, seu Roberto. Só o senhor vendo. Eu não vejo nada, moleque. Você já está querendo demais. Não basta o fato de nós termos arrumado uma loja, hein? Eu sei. Mas a madame convidou a gente para jantar com ela amanhã. Você não vai me dizer que isso não é uma oportunidade. Olha, fazer. Eu estou notando que você é um bom companheiro. Rapaz esperto, leal. Mas para sermos sempre amigos, viu? Você não deve se meter na cabeça. Não é por nada, tá, Basílio? Mas eu tenho as minhas razões. Não espero que ninguém goste de mim. Nem estou querendo gostar de ninguém. Desde que fiquei cego, fiquei também muito ressentido com o amor. O que é que eu posso inspirar a qualquer mulher, se não um sentimento de piedade? Aliás, excelente profissional. Pois é. O senhor prometeu que mandava um moço e até agora? Foi o acúmulo de serviço. A senhora vai me desculpar. Mas não há dúvida nenhuma. Ele vai agora mesmo. Está bem. Então faça um favor, sim? Pois não, pois não. Às suas ordens, madame. O que você estava fazendo, moleque? Eu estava lá dentro, seu peito. Eu estava enfrentando o martelo. Que martelo, moleque? O rapaz passa o dia inteiro em cima do teclado e você só quer saber de carregá-lo para cá e para lá. Carregar um piano nas costas você não quer, não? Não, senhor. Eu sou muito fraquinho. Vamos, moleque, depressa. Leva o senhor Roberto a esse endereço. É o piano dessa senhora. Com duas ou três notinhas apenas que estão desafinadas. Mas você virá o seu Roberto para demorar um pouco no serviço.
Pra gente cobrar mais caro, né, patrão? Vai embora logo de uma vez, moleque. O que você tá esperando ainda? Calma, seu Freito. De piano em piano, se vai lotando. Um novo afinador? Ouve essa música. Você viu o afinador, mamãe? Não. Por quê? É Roberto, só pode ser ele. Talvez mais velho? Não, que nada. O mesmo Roberto de sempre. Você que é a mesma criaturinha de sempre, Suzana. A mesma alegria na voz, a mesma simpatia no riso. Mas eu mudei muito. Você que não reparou, velho. Reparei, sim. E não vejo senão você. O mesmo Roberto. Aquele ótimo companheiro de instituto de música. O meu melhor amigo. Por que você se afastou? Não era aquele momento em que você mais precisava de uma amizade sincera? Não me pergunte tanto, Suzana. Eu segui um impulso natural. Você não compreende, Suzana? Eu compreendo, Roberto. Mas agora estou aqui ao seu lado, prazer. Seremos os bons amigos de sempre. Pode crer, Suzana. Alguns anos somente me parecem existentes. Procure habituar-me a não ver. E ter conseguido o mundo, sabe? Coisas, lugares. Já não sinto falta. Me importa não ver. E o sol, o céu estrelado, o homem que te faz. Mas há também aquilo que não basta ouvir, que não basta sentir. Agora, por exemplo, Suzana, você não sabe como eu sinto não poder vê-la. Nós éramos alguma coisa mais que bons colegas. Eu precisava vê-la, precisava. Você deve estar ainda mais bonita do que era. Não creio nisso. E ainda continua aquela feiosa que tinha horror às aulas de harmonia. Quanta saudade, Suzana. Parece que não vive mais depois daquele tempo. Mamãe, olha quem está aqui. Como vai esse fugitivo? Está calado. Que milagre, Roberto. Isso é uma verdadeira ressurreição.
Ô, dá licença. Não é que pode não sobrar pra mim? Farinha pouca, meu... Então, você achou Suzana bonita? Achei, sim, senhor, seu Roberto, muito bonita. Ela tem uns olhos subidos, não tem? Tem, sim, senhor. E os cabelos, hein, Brasil? E os cabelos mais bonitos? Estão. Escute, Brasil, o que eu quero saber é se você achou Suzana americana, graciosa. Dizer logo de uma vez o que foi que eu achei? O senhor não fica zangado? Não, não. Pode dizer. Diga. Eu achei ela um bocado bem apanhada. De qualquer maneira, Basílio, o que me importa saber como Suzana está agora? Há 5 anos que não vejo Suzana. Mas sabe, ainda que se passassem 10, 20 anos, eu desafio o tempo. Para mim, Suzana será sempre a mesma. O tempo não conseguirá a visão que tenho da sua beleza. Diante de meus olhos, Suzana se transformará. Ele lembrá-la sempre como vi da última vez. Suzana viverá em minha imaginação eternamente assim, como está no seu retrato. Para mim, ela será sempre a criatura que conheci. Bela, adorável. Lembro-me dela tão bem como se estivesse vendo.
É. Novamente cansado. Estou vendo tudo confuso. Os olhos começam a ver, vai se embaralhando. Fiquei muito feliz com sua carta. Eu estava mesmo precisando de uma certeza. De uma palavra sua que pudesse confiar. É outra vida que eu começo. Franca, eu achei que a única solução seria... Será que você não compreende? Quem foi que leu a carta para você? Não compreendo. Olá, Roberto. Você estava aí? Jaime, venha conhecer um velho amigo nosso. Senhor Roberto Guimarães, senhor Jaime Machado, noivo de Suzana. Imenso prazer. Noivo de Suzana? Sim. Você já lhe disse isso numa carta? Com licença. Agora me lembro. Podemos ir, Basílio? Fale comigo, Roberto. Uma vez mudou o rumo da minha vida. Não me conta só a mim. Eu fiquei duvidando sempre de você. Por que você me deixou? Por quê? Porque senti uma grande vergonha ter ficado cego. Na minha companhia. E para ser, não me interessa mais o seu serviço. Você já não me inspira confiança? Tudo eu poderia suportar. Tudo. Menos a mentira. Você não foi amigo.
Você foi desleal. Pode me dizer se aquele lugar de pianista anunciado nos jornais é de trabalho? O lugar já foi preenchido. E não há uma vaga. Muito obrigado. Muito bonito, Suzana. É uma composição de Roberto. Ele fez para você? Foi. Você já sabia? Não, querido. A música é tão romântica e tão delicada que lembra logo você. Roberto deve ter compreendido isso melhor do que eu. Ou pelo menos muito antes de mim. Hoje eu compreendo melhor a música de Roberto. É verdade, Suzana. Você nunca me falou dele. Vem notando que ele significa muito para você. Sua vida deve prender-se profundamente a essa música. Você não sai do piano, sempre essa música. Suzana, seja franca. Fale-me de Roberto. Roberto é um homem que pegou e que por isso quis fugir do mundo. Mas ele traz em si muita vida para poder abandonar. Muito amor para poder esquecer.
Creio que você também, querida, não conseguirá mais esquecer. O senhor está vendo o meu azar? O diabo do moleque atrapalhou com os meus negócios. Roberto abandonou isso aqui de repente. E sempre nunca lhe fiz nada. Sempre fui seu amigo. Tudo por culpa daquele moleque. E o negrinho, o senhor sabe onde está? Nunca mais soube dele. Naturalmente deve estar agarrado a Roberto. Aquilo é a mesma coisa de que corda e caçamba. Moleque ordinário. Naturalmente foi ele que me intrigou. O moleque consegue guiar o outro por onde bem quer. Quer que lhe fale com franqueza? Eu já estava me acostumando com ele. É verdade que brigávamos muito, uma questão de costume. Mas eu já estava começando a gostar do moleque. O que é que você veio fazer aqui, moleque? Nada, não, senhor. Eu ia passando e resolvi entrar. Fazer uma visitinha. O senhor já viu que moleque atrevido? E o senhor Roberto? Onde está o senhor Roberto? Eu pensei que ele estava aqui na loja outra vez. Então, onde andará o senhor Roberto? Finalmente, seu compromisso com esse rapaz deve significar alguma coisa. Ele já vem se sentindo constrangido com a sua indiferença. E Jaime não é um tipo para sofrer humilhações. É um homem muito digno que não merece a menor deslealdade de nossa parte. Mas não se trata de deslealdade, mamãe. De qualquer maneira, é isso que ele vem sofrendo. Talvez Jaime me compreenda melhor do que a senhora. Minha filha, não se deixe levar por um romantismo exagerado. Você sabe melhor do que eu quanto o Jaime gosta de você. Pense bem antes de qualquer entendimento. Quem daria a você maiores possibilidades de ser feliz? Mas, mamãe, você não acha que sua mãe sabe decidir? Sei perfeitamente. Mas acho que sua mãe tem o direito de comentar. Esse, por exemplo, de Jaime não deu motivo algum para você decepcioná-lo assim. Eu também sofro com a decepção de Jaime. Dificilmente você compreenderia, mamãe. Você quer dizer que eu não penso na situação do outro. Só vejo Jaime. Não consulto o coração de minha filha. Talvez você pense que eu só vejo o interesse das coisas. Não, mamãe. Você só quer a minha felicidade. Você acha mesmo que será feliz com o Roberto? Eu sabia que você não desprezava o coração. Sim, mamãe, eu só poderia ser feliz com o Roberto. Pois muito bem, meus senhores, muito bem. Onde é que eu estava? Ah, passamos agora as famosas aplicações da Miraculina, a droga fantástica, a droga realmente miraculosa. E porque, meus senhores, por mais incrível que pareça, esse é um dos raros remédios que os espertalhões ainda não conseguiram falsificar. Gripes, reumatismos, asma, calos, rugas, coqueluche, dores de cabeça, de dentes, de ouvido, de garganta ou de cotovelos.
moléstia nos olhos, rins, fígado, intestino de queda de cabelos, sarnas, coceiras, cravos, eczemas, espinhas ou espinhelas caídas. Aqui está Miraculina, meu amigo, Miraculina. Ora, os senhores não precisam entrar na fila, a Miraculina ainda não está racionada. São apenas dois desgraçados cruzeiros, meus senhores. Estamos diante de um remédio definitivo para a paz do corpo e do espírito. Eu não sou do lucro extraordinário e nem estouro a minha cor para fazer o câmbio negro. Aproveitem, meus senhores. Miraculina, o remédio do século, que não é extraído de um mofo qualquer e nem nos aborrece com espetadelas de hora em hora. Ora, ainda ontem eu... Roberto, mas... Então... O que é que você está vendendo, hein? Eu estou vendendo a Miraculina, o melhor remédio do mundo. Enganando a humanidade, hein, Batista? Sempre enganando. Bem, enganando não, senhor. É uma defesa. Mas eu não vou mais enganar ninguém. Olha aqui, vocês aí querem saber de uma coisa? Não vão na minha papa de Miraculina, não, porque esse negócio não serve nem para matar pulga. Tá bem, senhor Roberto? Vamos, acabou. Segue em frente, não adianta fugir. Não, não, senhor, o moleque que estava vendendo esse negócio aí já pirou. Nós estávamos só observando, não é, senhor Roberto? É você mesmo, sim, seu moleque. Eu ainda não consegui vê-lo de perto, mas é você, sim. Desculpe, mas o senhor deve estar enganado. Deve ter um outro muito parecido. Meu amigo. Eu não enxergo, sabe? E ele é meu guia. O senhor está vendo, seu Roberto? O senhor está vendo como às vezes é preciso a gente mentir? É melhor eu falar com ele sozinho. Tá bem. Então espera aqui, né? Basílio? Não, Roberto. Eu pedi a Basílio que não entrasse. Preciso falar com você. Estou reconhecendo a voz. Não importa. O fato é que você precisa me ouvir. Pois não? Estou às suas ordens. Suzana gosta imensamente de você, Roberto. Não pensa noutra pessoa senão em você. Seria um erro muito grande se eu insistisse. Suzana não é minha. Nunca foi. Viajo amanhã para os Estados Unidos. Já tem aqui comigo a passagem. Você e Suzana resolveram então renunciar em meu favor? Não. Eu resolvi. E a favor de nós três. Fiz questão de vir dizê-lo pessoalmente. Suzana sabe disso? Também não. Sabe apenas que volto para Nova York amanhã. Rasgue a sua passagem, Jane. Não se preocupe comigo. E nem Suzana deve se preocupar. Suzana me tem uma grande amizade, mas não me ama. E você, por sua visita agora, parece que já tem também por mim uma boa dose de piedade. Sempre a piedade. Quer que eu vá, a quem quer que eu fale, tem que ser sempre inofensivo, mártir, digno de compaixão. Quantas vezes você terá ouvido Suzana? Coitado, Roberto. Com certeza todos admiram a minha resignação, mas não digo nada. Sou apenas um habituado. Habituei-me a não ver. Posso, portanto, habituar-me a tudo mais, assim. Rasgue a sua passagem, Jane. Não confunda sentimentos. Suzana tem pena de mim. Não renuncie ao seu amor. Eu sei o que estou fazendo, Roberto. Pense você o que quiser. Eu viajo amanhã.
Como é? Esse piano não está pronto? Ah, o piano está uma maravilha. Mas... quem é você? Eu sou o secretário particular do assinador. Mas eu perguntei alguma coisa? Perguntou o senhor. Perguntei o quê? Perguntou quem era eu e se o piano estava pronto. Ah, é? O senhor quer ver como é que está? Você será capaz de repetir isso pronto para o público? Ué, e não é para repetir? Eu estou aqui é para isso. Bem, eu não lhe vou oferecer nenhuma fortuna, mas em todo caso, você vai iniciar uma carreira, não é? Está bem, senhor diretor. E quanto é que o senhor vai pagar para mim o pianista? Pianista? Mas nós já temos os pianistas da casa. É, mas a questão é que eu só me ajeito com o meu pianista. Não. A mim só me interessa você. Ah, então nada feito. Ou os dois, ou nenhum. Paciência. Com licença. Vamos, seu Roberto. Então, contratado? Que nada. O homem queria me pagar uma besteirinha, aí não topei. E que mais que ele disse? Ele disse que eu sou um negrinho sem importância, um moleque pernoso. Basílio? Hum? O que é que você está fazendo aí? Nada, não, senhor. Estou vendo as suas composições. O que você está fazendo aqui? Que nada. Essa que está aqui na minha mão é formidável. Qual é? Luz dos meus olhos. Seu Roberto. Eu posso dar essa música à dona Suzana? Guarde isso, Basílio. E não se meta outra vez onde não é chamado. Não é para brigar, não. Oh, eu vou lhe dizer a verdade. Suzana pediu essa música a você? Não, seu Roberto. Eu queria a música para levar para o teatro. Eu ouvi o diretor falar... eles estavam precisando de uma música bonita para abrir o segundo ato. Que segundo ato? Da revista que vai estrear. Você está louco. Eu fiz isso para a Suzana. Mas, seu Roberto... Não, Basílio. Isso é até um sacrilégio. Eu vi o desespero do homem. Ele estava dizendo que não tinha nada original. Que queria uma coisa romântica, que saísse desse negócio de samba e tal. Queria uma coisa delicada. Eu aí me lembrei do senhor. Vai por mim, seu Roberto. Eu tenho um bocado de confiança no meu santo. O senhor vai perder essa oportunidade? Não insista. É pena, seu Roberto. Porque ia ser um sucesso pra cabeça.
Você ainda vai precisar de mim agora? Não, Badeira. Tá bem. Então eu vou dar uma voltinha. Pode ir. Bom dia, dona Laura. Bom dia, Jaime. Alô, Suzana. Alô. Estou em cima da hora. Vim só para levar o seu sorriso. Mas você não disse que jantaria hoje conosco? É verdade, Suzana. Estou sempre modificando meus planos. Consegui um lugar no avião que vai sair agora. Qual é essa, Jaime? É uma história muito comprida, mas que vai encurtar a minha viagem. Agora só tenho tempo para um abraço. Eu não esqueço a tua encomenda. Mas isso é maneira de se despedir? É melhor, assim me custa menos. Jaime, eu devo a você uma grande gratidão. Eu devia esperar isso mesmo da sua dignidade. Você também foi sempre tão sincera, Suzana. Isso também eu fico devendo a você. Felicidade, Jaime. Nada não, senhor. É que eu tinha uma coisa para lhe dizer. Você já está querendo outra folga, não é? Onde é que você quer ir dessa vez? Não, senhor. Eu já fui. Já foi onde? Seu Roberto, eu tinha prometido não lhe mentir mais. Mas é que eu menti outra vez. Já sei. Com certeza você vem me dizer que foi obrigado a mentir. Mas que jura que foi a última vez, não é? É, senhor. E que mentira foi essa? Hã? É que eu levei a sua música para o teatro. Você fez isso, mano? Então você teve coragem. Mas, seu Roberto, o pessoal lá tá doido. É o melhor número da peça, vai ser um sucesso. Você está sonhando, moleque. Ah, sonhando nada, vou estrear no duro. Em que dia? Hoje. Hoje? É, senhor. A que horas? Agora. Agora? É, daqui a 10 minutos. Basílio, o meu paletó. Vamos, depressa. Como um jardim sem flor, abandonado, e velho casarão colonial que
se desmorona. Saudade de um tempo que já passou. Assim vivo eu tão só, sem ver ninguém, ninguém. Ruína de um amor que para sempre há de existir a iluminar meu sonho. Há de existir a iluminar o meu caminho. Porque o meu primeiro amor será também o derradeiro. Talvez seja ilusão, mas sinto que hei de amar eternamente. E sei que o céu estrelas tem, importa a mim não vê-las. Por isso eu vivo tão feliz, sem ver a luz do sol, a lua, o céu, o azul do mar. Porque sei que será para sempre a luz dos olhos é bom aparecer, estava justamente pensando em você. Em mim o senhor não pensou, né, seu Freito? Cala a boca, moleque. Eu, francamente, depois do seu sucesso de ontem, eu até nem tenho jeito para falar disso. Uh-huh. Vamos sentar. E por quê? Eu não quero aqui apenas como afinador de piano. Muito bem, velhinho. Gostei. Aquele negócio dá uma agonia na gente. Você vai ser o meu melhor vendedor. Hoje mesmo vamos fazer um plano de vendas. Mas hoje, pela última vez, Roberto, eu queria que você... Eu não sei como devo dizer. Mas, Alfredo, afinal você acha que é hoje? Ah, me mocha logo, seu Alfredo. É o seguinte, eu queria que você me afinasse um piano. É uma freguesa muito exigente e é claro que eu só posso contar com você para esse serviço. Você está todo sem dentro de uma coisa tão banal. Vamos lá ver esse piano. O Basílio já tem direto? Já, senhor. É na Rua da Felicidade. Você sempre me ensina.